Salve, galerinha! Todo mundo tranquilo? Mais um sensor, prometo, tá acabando. Mas vamos lá, para quem tá precisando aí. Hoje nós vamos brincar com o sensor AM2301, beleza? Ele é um pouquinho diferente de todos os sensores que eu já tive na vida. Todos os que eu tive, bom, fisicamente só, tá? Porque o funcionamento dele é idêntico e igual a todos. Então, enfim... fisicamente, eu acho que pouco importa. Pra quem não viu o 2302, eu vou mostrar aqui como é que faz a biblioteca, né? Então vem aqui em Sketch, incluir biblioteca, gerenciar bibliotecas, e nós vamos escrever aqui AM2302, tá? E aí, nós vamos instalar essa última biblioteca aqui, ó, Groove Temperature and Humidity Sensor, tá? Instalamos ela, já tem instalado. Aqui em Sketch, exemplos, nós vamos ter lá embaixo ela e abre o DHT Tester, tá? Só que esse programa tem uma particularidade aqui. Vou explicar ele bem rapidinho para vocês, só que eu vou deixar esse começo para daqui a pouco, tá? Ele vai criar um objeto aqui com dois parâmetros, já vou mostrar os parâmetros para vocês. Vai fazer uma série de define aqui para poder definir algumas variáveis, como serial, serial USB, serial e tal. Não tá nem, enfim, entendi muito bem por que isso aqui não. Eu acho que eu correndo em cima do código nem vi essas variáveis serem usadas, mas enfim. Dá um begin aqui no serial monitor. Imprime na cabeça tudo certinho. Um wire begin e DHT begin, né? Da biblioteca DHT. E aí aqui embaixo ele pega, então, cria um float com duas posições, vai fazer uma série de prints aqui para poder imprimir aquilo lá. Ele vai ler a temperatura aqui, então, e vai printar aqui cada... Olha para vocês verem aqui, temp, rum, val, né? Essa é a mesma variável aqui. Ele vai imprimir, então, a posição 0 vai ser a umidade e a posição 1, o vetor, vai ser a temperatura, tá? E aí ele imprime isso aí, é só uma série de prints aqui bonitinho, tá? Se der algum problema ele vai falar que falhou. A particularidade é o seguinte, esse código serve para três sensores, DHT11, 22 e 21, tá? No caso do nosso sensor hoje, a AM2301, nós temos que ele vem por padrão com essa linha descomentada, ele vem por padrão assim, e você tem que inverter, descomentar a linha do DHT21, que é o nosso sensor de hoje, a AM2301, e comentar a linha de cima, tá? E se você quiser, você pode trocar a porta, tá? A porta digital, essa aqui, mas você pode trocar a porta digital se você quiser, sem problema algum, correto? Bom, vamos lá, eu já compilei aqui, vamos ver aqui o nosso esquemático rapidinho, então. E é bem simples, eu disse que ele é bem diferente porque ele é realmente bem grande, olha, tamanho do meu dedo, se bem que a mão não é muito grande, mas... E os fios ficam presos já nele, né? Não precisa da nossa protoboard. Mas enfim, o fio vermelho é o 5V, tá ligado aqui no 5V, o fio preto é o ground, e o fio amarelo é a nossa porta e tá ligado aqui no 2, tá? Então, olha só, é bem simples também essa ligação aí, esse sensor, tá? Eu vou deixar o esquemático aí para vocês, podem ficar tranquilos. Só um detalhe, se por acaso vocês não tiverem ele com fio assim, vocês tiverem ele com os pininhos, né? Aqui nós temos o pinout também, eu também vou deixar no canal e vai ter também o esquemático e tudo mais. Mas o primeiro pino da esquerda, quando eu estou olhando para ele, para aquela parte furadinha, vai ser o pino 1, que é o 5V. O último pino da direita é o ground, que é o pino 4, né? E o pino 2, o que tá do lado dos 5V, vai ser o que você vai ligar na sua porta, que você pode, inclusive, mudar, tá? Então, se você quiser mudar mais uma vez, é aqui nesse DHT pino aqui, beleza? E bom, e tá aí, já compilamos o código, vamos ligar ele aqui. Tudo certinho nossas placas aqui, nós estamos usando o Mega 2560, tá na porta USB, tudo certinho, posso compilar. Sempre verifique em qual borda, se a borda tá certa, se a USB tá correta, beleza, galera? E bom, compilou, subiu e tá aí. E tá basicamente preciso com o meu ambiente, sim, essa é a temperatura e umidade de onde eu estou. Ele deu uma falha na leitura de temperatura ali, eu não sei porquê, pode ser um motivo mais provável que eu acho, é o seguinte, não era só um mau contato, vocês viram aí que enquanto eu falava parou porque eu tava apertando os fios, tá?
Não, não é mau contato, não. Pode ser que a velocidade do balde aqui de leitura tá muito rápida para ele e ele acaba falhando alguma vez. Se vocês estão fazendo alguma aplicação que não pode acontecer isso, eu aconselho baixar a velocidade. Mas caso contrário, é raro acontecer, tá vendo aí? E funciona muito bem. Bom, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado vocês e até a próxima. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Não se esqueça de deixar o like ou dislike e, se quiser, um comentário ou sugestão. Não se esqueça de verificar nossas redes sociais e também o nosso site, onde temos todos os conteúdos disponíveis para download em PDF. E se quiser baixar os vídeos, temos todos eles disponíveis no Library. Até a próxima, galerinha!